Foi encaminhado ao Congresso um projeto de lei do governo federal que assegura a manutenção do Bolsa Atleta a esportistas durante a gestação e no período de até 6 meses após o nascimento do bebê. Durante 5 dias na semana, essa é a rotina da atleta paralímpica Cristiane Alves. E um dos maiores desafios de Cristiane foi na gravidez. Ela não deixou de treinar até a 36ª semana de gestação porque precisava competir. O motivo? Ter recursos financeiros para sobreviver. E meu filho nasceu com 38. E também eu tive que participar de uma competição. E lá não tinha como essa parte da gravidez, como ausentar. Então eu tinha que ter uma competição para ganhar a bolsa. O governo federal quer facilitar a vida das esportistas que querem ser mães. Por isso, encaminhou ao Congresso um projeto de lei que assegura a manutenção do Bolsa Atleta para as grávidas e para quem teve bebê pelo período de 6 meses. É uma forma delas dedicarem maior tempo à criança. É uma maneira de estar cuidando, né, para que as atletas possam passar por esse período e na volta para a atividade, elas possam dar sequência, né, nas suas carreiras, dar sequência na sua relação com as competições. A medida faz parte do pacote do governo federal em comemoração ao mês da mulher. As mães atletas vão ter esse suporte de garantia da remuneração sem ter a necessidade de apresentar resultados ou treinar neste período da maternidade. A gente sempre vinha discutindo isso, como que uma mulher atleta, ela não é protegida nessa hora, né? E vendo que as mulheres hoje vão ter essa cobertura, eu fico muito feliz. Eu não quero mais não, mas muita gente que queira, e agora vai dar certinho.